Adoro o pôr do sol. Hoje, dia 8 de dezembro de 2018. Casal de Graúna, conhecido como Passo Preto. Estou ali catando os tenebres, coloquei para ele. Como tudo. Já coloquei uma leva agora cedo. Coloquei uma agora que eu estou saindo aqui do criador. O macho é mais esperto que a fêmea. Ele vai lá e pega tudo. A fêmea é muito arisca. Vamos ver se eu consigo tirar a filhote dele, mas pelo jeito não vai dar nada não. Coloquei dois ninhos para eles ali. Olha lá, tá indo na panelinha lá com os tenebres. Acho que ela pegou uma e pega uma e vai lá pra cima. É isso aí. Amém.